na 21ª. Se o governante não se importa, a gente deve se importar. A gente deve se importar. Viva a natureza! A natureza viva! Goberta, 21ª edição, uma realização do movimento dos povos das Lagoas. É isso que a gente quer, reinventar a Orla Lagoa do Maceió, trazer a paz de volta. É isso que a gente quer, cara, é o carinho, é o amor, as crianças brincando, isso que a gente quer, é a paz que a gente quer.